Significa, quando o rei vem à rua, há todo aquele anúncio, aquele prelúdio. É uma palavra nigeriana. E quando os tambores estão a rufar, as cornetas estão a tocar para fazer um chamamento. E achámos que era um bom nome para dar a esta associação. A missão da ILU é implementar a dança contemporânea, a dança nas suas várias vertentes, mas especialmente na dança contemporânea, de forma interventiva, portanto, e não precisa ser só dentro de um teatro, pode ser também um público um bocadinho mais espontâneo, indo às ruas, fazer as nossas apresentações. A associação mãe de vários projetos que se encaixam dentro desse telhado. A Academia Espaço Dança, que tem o regime livre e articulado da dança. Em relação às disciplinas, ao conteúdo que é dado dentro do ensino articulado de dança, temos as técnicas de dança. Técnicas essas estabelecidas pelo decreto do Ministério da Educação. Uma é a técnica de dança clássica, a qual eles têm mais horas durante a semana. A técnica de dança moderna, que optámos pela técnica de dança Graham, e a técnica de dança contemporânea. Temos depois a música, que é muito importante também para a formação de um bailarino, saber ler um compasso, saber ler uma pauta de ritmos. Temos a expressão criativa, nos primeiros 2 anos, e as práticas complementares, que normalmente é a improvisação e o repertório, que começam a ter a partir do 7º ano, que é quando finalmente já atingem um vocabulário de dança que lhes permite aprender as coreografias com mais precisão. Um bocadinho mais alternativa, no sentido em que também nos ligamos mais à dança contemporânea, porque todos somos mais profissionais nessa área, mas nunca dispensamos o clássico está aqui de uma forma muito rigorosa, porque um bom bailarino é aquele que também sabe dançar o clássico, tem as ferramentas do clássico para depois então se poder projetar nas outras técnicas. Eles passam aqui muitas horas, nós temos escolas parceiras do ensino regular. E a primeira coisa que eles fazem é sair da escola e vêm correr aqui para a academia para aprender. Eles gostam de ir para dentro dos estúdios, criar as suas próprias coreografias. E isso é motivante para um professor. Significa que, de alguma forma, lhes estamos a dar alguma magia e os estamos a encantar, que eu acho que isso é o que é preciso. Estamos num sistema muito formatado
E eu creio que este é o poder da dança também, é o poder de desformatar, porque todos nós somos diferentes, todos nós aprendemos de formas diferentes e a dança é essencial nesse sentido. Sentimos que temos esse poder, pelo menos de poder abarcar estes seres que são crianças, que vão ser o nosso futuro. A dança é matemática colorida, a dança é música, a dança tem esse poder que é a mãe, que abarca todos os outros tipos de inputs de artes que se podem colocar ali. Portanto, e é isso que nós tentamos fazer ver aos nossos alunos também, é que tenham amor por aquilo que façam. Por mais que eles não queiram seguir esta área, eu acho que vir para aqui e fazer este tipo de educação, ter este tipo de educação, é uma mais-valia para eles, como indivíduos, porque podem expressar-se de outra forma, há canais que estão abertos para receber informação que não é possível fazê-lo de outra forma, ou que estes alunos, se calhar, vão atingir mais rapidamente através da dança e do corpo e da linguagem. Temos a Performarte, que é um curso de intérpretes para os mais velhos, para os licenciados, talvez vamos dizer. Tem muitos estrangeiros, vêm alunos de Israel, da China, do Japão, de todos os lados e mais alguns, e vêm receber uma formação da melhor que há, porque são professores que estão agora em voga, professores contemporâneos, de dança contemporânea, que vêm da Bélgica, que vêm da França, que vêm da Holanda e que vêm cá dar uma informação chave, portanto, vêm cá dar ferramentas muito importantes para a formação deles. E tendo esse currículo também, vão ter uma projeção tremenda para no futuro da carreira. Além disso, trabalhamos também com a APSI, já há 4 ou 5 anos já se fizeram várias peças para os alunos da APSI. Outro dos projetos que tem uma grande visibilidade é o Summer Intensive, que acontece sempre ali na última semana de julho e agosto, onde vêm mais de 500 pessoas, 500 bailarinos ou em formação para o serem, receber um curso intensivo de dança. Há 2 semanas intensivas de trabalho e há mostras de trabalho pela cidade, não só pela cidade de Torres Vedras, como depois em Santa Cruz, e que chama muita gente. Thank you.
dança é terapêutica, completamente, 100%. A dança dá autoestima, a dança dá uma boa postura. Eu vejo a dança como uma grande deusa, não é? Uma mulheraça que tem esse poder. A dança tem essa capacidade de estarmos mais próximos daquilo que é a nossa essência, não é? Uma vez que vivemos num mundo tão capitalista, tão material, a dança ainda é, eu acho que cada vez nos afastamos mais de nós próprios, não é? Com estas tecnologias. Não quer dizer que seja bom ou que seja mau, eu sou a favor delas, mas faz com que o afastamento daquilo que nós somos seja tão grande, tão disparo, que qualquer dia não nos encontramos, não é? A nós mesmos. E eu acho que, por exemplo, estes alunos estarem aqui estas horas todas a lidar com eles mesmos e a lidar com emoções e com sentimentos e com matéria que é importante, é muito mais lucrativo do que estarem ligados ao telemóvel a tempo inteiro. Portanto, porque estão a trabalhar com eles mesmos, com a essência, e só sabendo quem nós somos, sabendo a nossa essência, é que nós podemos mudar alguma coisa no mundo, não é? Eu acho que essa é a missão da dança, é preservar aquilo que nós somos.